frutas e verduras pra colorir a mesa. Ofertas bem fresquinhas, legumes de primeira. Vida saudável pra família inteira. Vem, vem, pra quarta-feira, Casa Grande. Pêssego importado, R$7,99. Cebola, só R$2,99. Uva Crimson, R$7,99. Pera PT, apenas R$5,99. Frango congelado, que frango, R$4,98. Acém e músculo dianteiro bovino, R$13,98. Casa Grande.